Bom, salve para você que tá vendo no YouTube, mais uma viagem pelas estradas do Brasil no mapa IAA. Tá aí o nosso Titan 19320 Constellation, né? A última viagem a gente fez aí de Goiânia até Ribeirão Preto em São Paulo, né? Agora vamos pegar mais uma carga, né? Vamos ver para onde nós vamos. Aliás, eu fui pro lugar errado, mas tudo bem. Vamos postar essa gameplay no YouTube. Já estamos gravando aí, tá o Ismael, tá o Cripto, tá toda a galera aí presente. A galera da banca, a galera do Trilha no Play aí. E vamos que vamos. Cadê nós? Ribeirão Preto. Vamos lá. A ideia é descer. Como nós começamos no norte, né? Vamos descendo em relação rumo ao sul. Opa! Beijão. Pra Camboriú. Vamos embora então. De Ribeirão Preto pra Camboriú. Toma. Olha o nosso caminhão aí, ó. O 19320 Constellation. Já demos uma geral nele, né? Que nós batemos na chegada a Ribeirão Preto, né? Demos uma pancadinha mais ou menos aí que danificou bem o caminhão. Agora nós vamos pegar a estrada de novo. Vou só deixar um retrovisor. Tá. Tudo preparado. Podemos partir. Beleza, vambora. Bem de mão puxado. Bom. Pertinho ali, ó. Estamos saindo de Ribeirão Preto rumo a Camboriú, Santa Catarina. Recalculando a rota. Oh, pulando errado, mas tá bom, é aqui mesmo. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Luísa Sonza. Alô? E aí, Nitu, como é que você tá? Vamos ouvir Luísa Sonza. Oh, por que não? Vire à esquerda. E aí, como é que você tá, Nitu? Fala com nós. Vire à esquerda. É essa música mesmo que você queria ouvir ou não? Prepare-se para virar à direita. Era na Rodoflex mesmo. Entrega era na Rodoflex mesmo. Aliás, direita. A carga era na Rodoflex mesmo. Finalmente chegamos. Automotivo Bibi Fogosa. Beleza. Cadê? Feijão aqui, ó. Vamos nessa. Você quer que eu tire essa música da fila? Essa primeira que você pediu? Você pode poder pedir a outra? Acho que não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Acabou a música, já vai entrar a outra. Toma! Então vamos embora. Pegar carga, né? Ó, o som de Luísa Sonza, hein? Ok, vamos lá. Aqui, ó. E é bitrem, hein? Ai, ai, ai. Bora. Hora de pegar a escada. Meu amigo. Oxe, cuidado. Vamos
Isso. Olha a música que a turma curte. É, tiraram o follow, beleza. Boa. Vire à esquerda. Bora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Cada um tem o seu. Vamos respeitar, né? Bora. Vambora, vamos pra Balneário Camboriú, Santa Catarina. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Deveria ter descansado antes de pegar a carga. Usei a cabeça agora. Bora. Deixa eu fazer um negócio rapidão, eu esqueci. Deixa eu só ajustar um negócio rapidão aqui. Ajustamos, vamos voltar. Vamos lá, estamos saindo de Ribeirão Preto agora, hein? Continue à direita. Feijão para Camboriú, Santa Catarina. Quem quiser pedir um som aí, tá liberado, ó. Usar os pontos do canal ou exclamação SR, nome do artista e nome da música. Tem quanto tempo pra gente fazer a parada? 7 horas? Dá pra gente dirigir um bom tanto. Licença. O motor tá passando de boa.
visão, hein? Obras à vista. Vamos ver quantos quilômetros a gente já rodou. 5.500 quilômetros já com esse caminhão. Coisa pra caramba, hein? 5.500 quilômetros já rodando com esse caminhão. Estradas, curtindo um som, trocando uma ideia. Quem quiser pedir um som aí, ó, o som do Creepest tá liberado, ó. Contando com os pontos do canal ou exclamação SR, nome do artista e nome da música. Quase que o carro bateu no pico, tava mais lento, hein? Adivinha, né? Pedágio. Essa gameplay aí pra postar no YouTube. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Ah, sim. Tá mudando faixa, né?
siga em frente. Siga em frente e olhe para o lado. Quilômetros, estamos indo aí para Santa Catarina, Balneário Camboriú. Estamos chegando em Jundiaí já, hein? Entrando, eu tirei fina. Descido, ó.
já a carreta vai pro chão. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Estamos pegando aqui, ó. Direita. Aqui é o Rodoanel, se não estiver enganado. Será que aparece um radar do nada, né, pai? Tem multa na gente? Aí já viu, né? O diesel tá acabando. Rapaz. Abasteci, mas o posto que tem ali na frente. Ah, não, tem o posto ali na frente, beleza. De cada lado da pista ainda, graças a Deus. Ó. Já vou parar pra descansar também, que aí eu já vou mais tranquilo. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Deixa eu fazer o descanso primeiro, depois eu abasteço. Ó. A vaga já tá no jeitão aqui já, ó. Dá-lhe descanso. Já vamos voltar no meio da madrugada, hein? Na madrugada. Abastecer e seguir viagem. Deixa eu só puxar o freio de mão, né? Puxei, puxei, puxei. Agora puxei. Até um talo. 347 litros, bora. Já dá pra gente seguir a viagem. Música de caminhoneiro, ó. Não vou enxergar nada, então seja o que Deus quiser. Siga em frente. Quase que eu me perdi ali agora, hein? Vocês viram? Saudade vai, saudade vem, vem, vem.
Mantenha-se à direita. Realizada já. Estamos indo para Camboriú levando feijão. Ó, Karitapio, Alupaika. Vamos ouvir música em finlandês? Já ouviram em live isso? Ó. Malandrão, né? No fim, tomei na cabeça. Eu quis ser espertalhão e ferrei. Que estamos em registro. De feijão aí para Balneário Camboriú em Santa Catarina.
Obrigado a todos que estão conosco aí. Estamos gravando em live na Twitch essa gameplay aí, né? Vamos postar no YouTube. Talvez eu defina uma data certinha aí para os episódios, mas eu acho que vai ser todo sábado ao meio-dia. Ou sábado às 6 da tarde, não sei, eu vou definir o horário certinho. Oh, Simply Red, essa é pra doer no coração, hein? If you don't know me by now. Essa machuca o coração, hein? Serra do Azeite aqui. Agora é a hora da paciência. Oh, yeah. No celular na hora que estiverem jogando, meu povo. Que amanhece, ó. Previsão de chegada por volta de 11 da manhã. Trechinho de serra aqui, a Serra do Azeite, né? Quem quiser pedir um som aí, ó, song request tá liberado, ó, ou com os pontos do canal, exclamação SR, nome do artista e nome da música. Exclamação SR. Barra do Tu, Campina Grande do Sul. Paranaense já, hein? O celular vibrando. Saímos de uma serra, vamos pegar outra. Estamos lascados, viu? Tá na faixa certa aqui já, né? Vem com um café. Deixa eu dar aquela espreguiçada, né? Aí, ó. Toma aí, ó. O ad aí, ó.
Como o Ad da Gazinha aí. E amanheceu o dia e estamos no Paraná já, hein? Faltando em 367 quilômetros a Camboriú. Lezer após almoço, se almoça fica preguiçoso, com sono e tal. Quanta gordura. E tome serra. Paciência e calma do mundo, ó. Se alguma coisa aí. Batida? Ou um tá ajudando o outro? Acho que um tá ajudando o outro. Acelera com vontade, hein? Tá fazendo força, hein? Ó. Tá fazendo força, hein? Chorando na subida, ó. Não só ele, né? O povo ali parece estar sofrendo também pra subir. Aí, acabou a serra. Toma aí o engenheiro da Bahia.
que sobe e desce, então. Louco! Não sei que eu bati, mas bati. Passar não? Hein? Hein? Vai ficar postando corrida mesmo? Show. E pra variar, né? Pedágio. Eita, Lelê, não? Fui ao Vietnã. Tem sem parar? Lá na entrega, hein? Olha que beleza. Ah, dá licença, né, Blazer? Vou pegar um atalho aqui, ó, rapidinho. Coisa rápida. Só pra não perder o embalo mesmo.
perdeu tudo, fala. Mantenha-se à esquerda. Estamos chegando. Santa Catarina agora, hein? Nossa, achei que não ia dar tempo. Achei que eu ia encher a traseira do caminhão ali agora, hein? A hora que eu chamei no freio, ele demorou pra responder. Cagaço agora, hein? Esquerda. Olha lá, área de escape, ó. Cadê? Ali, ó. Legal essas áreas de escape. Às vezes acaba o freio, né? Olha lá, outro pedágio. Vambora.
aí eu esbarrei no outro caminhão. Caramba! Pelo amor de Deus, hein? Itajaí já, hein? No caminhão, deixa eu ver como é que estão os danos no caminhão. 10%, já vou ter que gastar um pouquinho, né, com manutenção. Chegamos em Camboriú, hein? Camboriú, cá estamos nós. Continue à direita. Depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Ei, Camboriú, cá estamos, hein? Chegamos, hein? Siga em frente. E depois vire à direita. Vire à direita. Opa! Tem meu canteiro aqui que tá uma... Nossa, canteiro, tudo louco, as rotatórias tudo maluca. Siga em frente e depois vire à direita. Cadê a praia? Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Aqui ou lá na frente? Não, não é aqui. É aqui, ó. Vire à esquerda. Tanto vire à direita, vire à esquerda, vire à direita, vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem. Graças a Deus chegamos. Aí, finalmente. Ah, eu sou o máximo! Eu sou o máximo! Tá lá, mais uma viagem concluída, né? Nível 23, saímos de Ribeirão Preto, chegamos em Balneário Camboriú. Essa gameplay vai pro YouTube, aproveita e se inscreve no canal, ativa as notificações para você não perder nada. E é isso, um grande abraço a todos, cuidem-se e até a próxima, valeu!